vocês, a gente vai fazer uma outra sobremesa hoje. A gente vai fazer hoje um cheesecake com a calda de goiabada. Você vai precisar de 2 pacotes de biscoito maisena, margarina, goiabada dissolvida, 2 ricotas pequenas, leite condensado. Os utensílios, você vai precisar do liquidificador e a forma desmontável. É uma forma que solta o fundo. Agora você vai bater esses biscoitos no liquidificador até formar uma farinha. Tem que bater aos poucos. Batendo aos poucos, né? E eu vou colocando na vasilha. Agora vamos botar a margarina. Você bota uma quantidade. Vai amassar. Aqui você tem que realmente meter a mão na massa até dar o ponto de levar a forma. A gente vai acrescentando a margarina aos poucos até dar o ponto pra abrir. Ó, tá vendo? Você tá amassando, ela não tá grudando na mão, então ela vai ficar fácil da gente abrir ela na forma. Vou começar a abrir ela pra vocês verem. Vai arrumando a forma todinha até preencher ela, todo o fundo e o lado. Bem, agora eu vou fazer o restante da torta. Eu vou bater a ricota no liquidificador com o leite condensado. Você tem que bater bem para que ela fique bem homogênea. Após batido, você vai jogar ela na massa e levar assar até que a massa fique bem moreninha. Não vai estar tão dura o creme. Mas você pode deixar que depois que ele ficar frio, vai ficar na consistência correta. Bem, agora a torta é só levar ao forno, no forno a uns 180, 200 graus, esperar a massa ficar moreninha e aí você retira e deixa ela para terminar de montar. Agora nós vamos finalizar o cheesecake. É, você vê que ela tá bem assadinha, a massa, assadinha consistente. E o creme, ele já endureceu, ele já ficou firme. Agora que você pode colocar a goiabada. Então você vai desenformar a torta. E colocar camada bem generosa de goiabada. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais essa receita e até a próxima.